Olá pessoal do canal Brasil Notícias, estamos de volta trazendo mais informações para vocês. Eu sou Rio Glifagondes, hoje é dia 29 de janeiro de 2020. Na descrição do vídeo você encontra o link para essa matéria. Você que gosta do nosso canal, curte o nosso trabalho, quer dar uma forcinha pra gente? Dá um pulinho na descrição do vídeo também, lá você vai encontrar uma maneira de ser um apoiador, um colaborador do canal, tá? Para que a gente possa estar sempre aqui trazendo mais conteúdos para vocês informativos. Gente, o PT tá meio sem credibilidade até entre a turma deles mesmo. Tem gente que não está se confiando muito nas promessas do PT, não. Olha só, é o caso do Flávio Dino do Maranhão, aquele que teve aquele entrave com Bolsonaro. Vamos à matéria? Se inscreve, comenta, compartilha, dá aquele like maroto, aperta o sininho das notificações. Lembrando a nossa campanha do Aliança pelo Brasil, www.aliancapelobrasil.com.br, tá na descrição este link, você entra, preenche, imprime a ficha, corre no cartório de notas, reconhece firma, em seguida assina, vai no cartório eleitoral levando o seu título de eleitor para poder, assim, despachar a ficha. Ah, eu quero ir pelo correio, não tem problema. Não esquece de pedir o código de rastreamento para você acompanhar. Tá, mas se você puder também mandar por Sedex ou Sedex 10, melhor ainda, gente. Mas peça sempre o código de rastreamento. Olha só isso aqui, vamos à matéria. Flávio Dino vai ignorar acenos de Lula e do PT. O pessoal diz que o povo tá com Lula, o povo tá... Parece que nem a turma do PC do B tá com o PT. O governador do Maranhão, Flávio Dino, do PC do B, não se iludiu com os recentes acenos feitos pelo ex-presidente Lula e outros dirigentes petistas de que o PT poderá, olha só, abrir mão de candidatura própria para apoiar o comunista na disputa pela presidência da República em 2022. Vocês acham isso, gente? Segundo aliados, Dino entende que os petistas sinalizaram apoio apenas para tentar brecar seus movimentos de aproximação com lideranças de outros aspectos políticos. Nos últimos meses, o comunista se reuniu com nomes como Luciano Huck e Fernando Henrique Cardoso. Aliados do governador dizem que ele não mudará seus planos de ampliar o diálogo com as forças políticas. Ressaltam que, olha só, Dino tem consciência de que o PT dificilmente abrirá mão da cabeça de chapa e que qualquer decisão só será tomada em 2022. Ou seja, o próprio Flávio Dino entendeu que isso é uma estratégia de frear ele para uma possível... Porque, gente, cara, pensa comigo, Flávio Dino não é lá um dos melhores nomes. No estado do Maranhão tem sido um péssimo governador, tá aí muitos comentários dos maranhenses em outros vídeos que eu trouxe aí, sentando a lenha nele, né? Enfim, outras coisas, tales coisas. Você tem um monte de ações aí, né, que infelizmente tornam ele um péssimo nome. Aí vocês pegam, por exemplo, o PT, que tá tentando trazer Lula para o páreo, né? Você acha que o PT ia apostar num cara que não tem nome? Ele e Haddad, os dois juntos? Eu acho que os dois, eu não sei quem ganha ainda. Se ele ou Haddad, se fosse numa disputa assim, para disputar quem vem. Eu acho que se colocasse os dois como presidente da República, dava empate, 0-0. Ninguém votava, né? Enfim, a questão é que ele já se ligou da manobra. O PT, quando ele... Porque o PT é assim, gente. Quando o PT estende a mão para alguém, tem que ficar atento. Não é bondade, é estratégia, né? Às vezes, não tem aquele tanto que diz, ó, que nós temos que manter os inimigos... mantenha os teus amigos próximos e os teus inimigos mais próximos ainda. É uma coisa mais ou menos por aí, né? Dá uma chapolinha aqui, hein? Enfim, alguma coisa mais ou menos por aí. E é isso que o PT tá fazendo. Os possíveis nomes que podem, vamos dizer assim, sei lá, porque o Flávio Dino tá no governo. Ele pode mudar a forma dele de governar daqui pra frente. Ele tem 3 anos no governo ainda, né? Ele tem 1 ano e o quê? E 11 meses no governo. 2 anos e 11 meses. Então ele pode, de repente, mudar a estratégia do governo dele, começar a realmente trabalhar pelo Maranhão, e isso, querendo ou não, vai fazer com que os olhos do Brasil voltem-se pra ele. E aí ele pode usar essa estratégia pra lançar. Aí o PT fala, pô, o cara tá no governo. Nós não, nós estamos lascados. O Lula tá pra lá, pra baixo da caixa... Enfim, né? Continuando. Resultado. Nós temos que frear o cara. O que nós vamos fazer? Vamos usar um pouco da imagem do Lula e vamos dizer que o Lula, vai lá. E o Lula vai lá, ó, meu amigo, companheiro, compadre, colega. Só que o Flávio Dino não caiu nessa.
né? Ele quer se expandir, ele quer trocar ideia com outras frentes de partido para ver se consegue melhor resultado, né? Quer dizer, em outras palavras, o comunista sabe exatamente qual é o engodo do PT. Afinal de contas, ele faz parte dessa turma, né? A ideologia do partido dele é justamente essa, né? Então ele já sabe como funciona a estratégia, não caiu na onda do Lula, né? Outros partidos estão caindo, mas a maioria, gente, tá meio assim cabreira, neguinho, não tá muito querendo se envolver com o petista, não. Até porque o Lula vai fazer o possível. Cara, o cara tava preso, gente. Preso, na cadeia, trancafiado, lá dentro. Quase se candidatou a presidente, imagina ele fora, vai fazer bom, como diz a Dilma, né? Vai fazer o diabo para poder conseguir a oportunidade de se lançar presidente. Quer dizer, apoia Fernando, o Flávio Dino, quando chegar em 2022, 2021, finalzinho de começo de 2021, dá um pé na fiofó dele, como fez com Ciro Gomes. O PT fez isso com Ciro Gomes. O PT, a princípio, né, deu aquela. Vem cá, Cirão, nossa amiga, companheira, tá? Quando chegou em cima da hora, toma lá bota, tirou Ciro, jogou Ciro para escanteio, veio então o poste, que foi ladeira abaixo, né? Ladeira abaixo, resultando no que deu. Enfim, então os caras estão ligados na trairagem da esquerda já, do petismo já conhece mais ou menos como funciona os modos operantes do PT. Então tá aí, gente, Flávio Dino, de olho vivo. Orelha em pé com a turma do PT. Lula, tá feio o negócio pra você, viu? Canal Brasil Notícias, galera. Eu tô indo embora.